Meu celular tá na tomada, mas eu resolvi fazer esse vídeo porque desde que a gente tá mexendo com esse negócio de herança, de paternidade, de filho, e eu tenho tido muita experiência, eu tenho aprendido bastante com isso. E eu resolvi fazer esse vídeo porque eu tenho certeza que ele vai servir para você. Aí você pode dizer: "Ah, mas eu não tenho nada, eu não tenho herança nenhuma, eu não tenho nada para deixar nada para ninguém." Fica nesse vídeo que você vai ver como ele vai ser útil para a tua vida. Isso aqui é uma utilidade pública, melhor dizendo. E eu quero contar um exemplo para vocês entenderem melhor aonde eu quero chegar. Para você entender também como isso se identifica na sua vida. Porque desde que a gente está mexendo com isso tudo, negócio de herança e divisão de bens, é uma coisa que tem me feito pensar. E você pode até falar: "Fran, não tem nada a ver com isso." Tem tudo a ver com isso. Fica nesse vídeo, já curta esse vídeo, já compartilha ele nas suas redes sociais, que você vai ver como ele é útil para você. Eu vou dar um exemplo para vocês, para que você entenda aonde eu quero chegar. Se a gente for lá na Bíblia, a Bíblia tem vários exemplos, né? É um manual de instrução para a nossa vida. Livro de Êxodo, Moisés foi instruído por Deus para libertar o povo do Egito. O povo de Deus, eles viviam lá no Egito. Eles eram escravos, guarda bem esse nome, escravo. Eles trabalhavam mesmo absurdamente no Egito, para quem? Para Faraó. Eles eram tão escravos que eles choravam e pediam a Deus: "Senhor, nos liberta dessa escravidão." E Deus tinha uma herança. Vamos lá? Você guardou o nome escravo, agora guarda o nome herança. Deus tinha uma herança para aquele povo, que era o quê? A terra prometida. Mas como que Deus ia dar a terra prometida para aquele povo se eles estavam lá no Egito sendo escravo? O que que tinha que acontecer? Eles tinham que sair daquela escravidão e tomar posse da terra prometida, a herança. Guardou bem os nomes? Então vamos lá, Fran, o que que isso tem a ver ainda comigo? Calma que vai chegar na sua vida. Só fica aqui no vídeo que eu te explico. Então o que que Deus fez? Falou: "Ó, vamos arrancar esse povo daí e vamos. Eu quero que esse povo descanse. Eu quero que esse povo desfrute da terra que mana leite e mel, a herança." E aí tá, Deus fez toda aquela coisa, né? Mandou as 10 pragas. Teve novela, teve filme. Eu sei que você sabe a história. Sabe ou não sabe? Se você não sabe, depois você dá uma lida ali, no finalzinho de Gênesis, para você entender o contexto e vai para Êxodo, e aí você vai entender toda a história. Em resumo, o povo de Israel, que era o povo escolhido de Deus, que era o povo que tinha herança, Deus tirou eles de lá e falou: "Você tem uma herança e a herança é a terra prometida." E aquele povo foi para o deserto, mas eles foram com uma mentalidade de escravo. Eles ficaram tanto tempo na escravidão que eles não conseguiram acessar a herança. Agora eu cheguei aonde eu queria chegar. E muitas das vezes a nossa vida está dessa forma. Nós temos uma herança. Você sabia? Fran, eu não sabia que eu tenho essa herança. Aí eu vou te perguntar: "Ai, mas se eu te perguntar se você é filho de Deus, você vai dizer: 'Amém, eu sou filho de Deus.'" Deixa aí nos comentários: você é filho de Deus? Quem aí levantou a mão? Eu sei que você levantou a mão em casa. Você é filho de Deus? Eu sou filha de Deus. Filhos herdam. E você sabia? Escuta o que eu vou te dizer agora, que é a chave. Você sabia que o filho não precisa fazer nada para herdar? É direito e acabou a conversa. E eu sei que você sabia disso, olha aqui nos meus dedos. E eu sempre estou fazendo um paralelo dessa nossa vida física aqui com a nossa vida espiritual. Eu disse: "Rapaz, eu sou filha de Deus e eu tenho uma herança. E por que que eu não estou lá desfrutando da herança?" Aí é que mora o problema. Você também é filho de Deus e você tem herança. Sabia disso? Por que que a gente não herda? Mentalidade de escravo. Aquele povo, o povo de Israel, o povo escolhido por Deus, tinha herança. Só porque eles tinham uma mentalidade tanto de escravo. Meu Deus, ficaram 40 anos no deserto, Deus trabalhando na vida deles, olha.
para sair a escravidão, para sair aquela mentalidade de escravo. E muitas das vezes a gente está assim. A gente tem uma herança, nós somos filhos de Deus, tem uma herança nos esperando. E a gente pensa o quê? A gente tem medo. Escravo é que tem medo, porque o escravo, ele trabalha. Porque ele trabalha, eu preciso trabalhar, eu preciso fazer alguma coisa. Ele está sempre movido pelo medo, né? Porque ele pode ser substituído. O escravo, ele não confia no amor de Deus. Ele não confia, ele não depende de Deus. Ele depende de quem? Do seu senhor. Ai, eu tenho que trabalhar, eu sou escravo e eu preciso trabalhar muitão. Mas eu tô aqui para te dizer que nós somos filhos. E se somos filhos, nós somos herdeiros. E a Bíblia nos afirma isso. Nós temos uma herança. E o que que diz lá no livro de Timóteo? Que quando o menor não tem idade para receber a herança, ele não recebe. Muitas das vezes a nossa mentalidade é tão infantil que Deus fala assim: rapaz, olha, eu tenho aqui tanta coisa para te dar, mas tu é tão infantil que você não pode acessar a herança. E aí a gente fica fazendo o quê? Sendo escravo. Trabalhando feito doido. Quando eu digo trabalhando, não é no sentido, por exemplo, você ter uma loja e você trabalhar numa loja. É de você estar em constante, fazendo constantemente. Fazendo. Por quê? Porque a tua mentalidade é de escravo. Você tem que fazer. Sendo que, na verdade, o que nós temos, se a gente tem uma herança, a gente não precisa fazer nada. Eu vou até dar um exemplo aqui. Moab chegou aqui agora. Moab, teu filho, se tu manda ele apartar as vacas, se ele não aparta as vacas, ele vai deixar de ser seu filho? Não. Não. É a resposta de todo mundo. Você que tem filho aí na sua casa. Você tem um filho, você pede: ah, filho, lava aqui a louça. Filha, lava a louça. E aí você fala pra ela: se você não lavar a louça, acabou. Você não vai ser minha filha, você não vai ter herança. Isso não acontece, gente. Por quê? Porque filho é filho. A gente manda fazer as coisas, ó, faça isso, venha me ajudar, venha fazer isso. Porque é processos. São processos, mas se ele não fizer, não vai tirar o direito dele. É isso que eu quero que você entenda, você que está aí do outro lado. Nós temos direito, quem é filho tem direito e acabou a conversa. E Deus nos ama infinitamente mais, muito, muito, muito. E nós temos herança. E eu quero te convidar a você desfrutar. Fran, como é que eu faço para desfrutar da herança que Deus tem para mim? Aí que mora, aí é que tá o ponto, né? Você não precisa fazer nada. Você precisa acessar essa herança. Lembra que eu disse lá no livro de Timóteo que fala quando o filho é pequeno, que o filho não tem capacidade de gerir os recursos de uma herança, ele espera até ele chegar à estatura de filho. Você precisa desenvolver a estatura de filho. Se você não tem a estatura de filho, você ainda está sendo escravo. E Deus não te chamou para ser escravo. Ele te chamou para ser filho. E você é filho. E se você tem filho, se você é filho, você tem herança. E é isso que Deus quer entregar na sua mão. Deus tem o melhor e a gente fica preso. E como é o pensamento de escravo? Vamos só pensar, vamos só analisar. Escravo faz o que ele faz. Escravo está constantemente fazendo, faz por medo, né? Por quê? Porque é escravo, não tem direito a nada, então ele faz por medo. Então, primeiramente, se você tem medo, dá uma analisada aí na tua vida. Tá com medo de alguma coisa? É escravo. É orar e pedir, falar: Deus, tira a escravidão de mim, porque eu sou filho. Filho não tem medo de nada. Filho dorme, deita e dorme, fala assim: eu tenho herança, meu pai cuida de mim, e acabou a conversa. Simples assim. Fran, mas é tão simples, é? No dia que você tiver uma herança e que você for repartir os bens, né? Eu tô com a herança aqui, vou dar a minha herança pro meu filho. Você vai entender. Ele não precisa fazer nada. Ai, nunca fez nada e vai receber herança. Vai, porque é direito. Da mesma maneira, é Deus no céu. Deus tem uma herança pra gente.
Basta a gente acessar. E o que eu quero te convidar é para você acessar essa herança. Você é filho amado. Vou terminar esse vídeo por aqui. Você vai meditar se você tem sido escravo ou se você tem sido filho. E eu quero te dizer, acesse a tua herança, porque você tem direito. Você tem uma herança te esperando. E é muito grande. Então, para de ser escravo e receba o que Deus tem preparado para você. Amém? Que Deus abençoe vocês. Beijo no coração e ficam na paz.